Se acompanha a TV Câmara de Tupã Sempre a serviço da população Começa agora mais um programa Ponto de Vista Com a presença dos vereadores da Câmara Municipal Com convidados especiais Hoje estamos recebendo o vereador Eduardo Akira Idamitsu Com um convidado especial Inclusive já foi vereador aqui da Câmara Municipal Um grande amigo nosso, economista Além de gestor das faculdades facate Nosso querido professor Roberto Kawasaki, Falando hoje sobre economia como grande economista, vamos falar um pouquinho sobre o momento né, atual do país, um pouquinho sobre 2017 e as perspectivas para 2018. Vereador, seja bem-vindo ao programa Ponto de Vista, hoje recebendo o professor Roberto Kawasaki, falando sobre economia, um assunto que tem despertado interesse cada dia mais, é, mais, é, mais pessoas estão preocupadas e interessadas em conhecer um pouquinho mais sobre a economia, atentas a essas mudanças em que estamos passando. Seja bem-vindo. Obrigado, Glaucio. Obrigado, professor, por ter aceitado o convite para estar, tá, a gente, um bate-papo esclarecendo a população da nossa, do mercado hoje do cenário brasileiro. Professor, seja bem-vindo à TV Câmara, ao programa Ponto de Vista. E, como eu disse no início, falando um pouco mais sobre economia, eu acredito que, de alguns anos para cá, a população está mais atenta, porque isso reflete diretamente a todos... Né, essas mudanças bruscas uh, na economia e importante um momento como esse para esclarecermos algumas coisinhas e fazermos uma avaliação né, do que foi 2017 e também uh, as perspectivas para esse ano. Seja bem-vindo. Muito obrigado, é um, é um prazer a gente retornar aqui à TV Câmara e para discutir um assunto que é importante na vida de cada um de nós, tendo em vista que mexe com o bolso, né, com a nossa qualidade de vida o Nosso dia a dia e acaba interferindo, inclusive, na nossa perspectiva futura e até no nosso relacionamento com amigos. Enfim, é, a economia mexe com todos e a todo instante. Professor, eu acho que nós poderíamos, poderíamos iniciar o, o programa. Eu acredito, né, como um cidadão, é, nós sentimos realmente. É, Uh, sofremos realmente com a questão da economia a partir do segundo semestre de 2016 eu sinto assim, pelo menos é isso que a gente sentiu aqui na, na, na nossa economia local empresários comentando infelizmente muitas empresas fechando muitas pessoas foram mandadas embora dispensadas enfim é, foi um momento onde também nós acompanhamos muitas mudanças é, na política uh, nos deparamos com delações com denúncias, né, o rombo da Petrobras, e, e aliado a isso, é, teve esse reflexo na questão da economia. É, eu acredito e quero, eu tenho essa convicção, e tenho é, acredito piamente que 2018 será um pouco melhor que 2017, mas eu acho que acredito que nós já passamos pelo pior. Que, qual é a variação que o senhor faz a partir desse segundo semestre de 2016 e o ano passado, que realmente foi um ano bem complicado? Sem dúvida alguma, eu compartilho dessa ideia porque nós tínhamos uma política econômica irresponsável, uhum. é, demagógica, populista e criminosa. Por quê? Porque estava levando o país para uma situação totalmente é, ingovernável eu diria até para uma situação de guerra civil. E felizmente, a, a presidente Dilma saiu. E ela tinha que sair por conta da, da ilegalidade cometida pelo seu governo. E eu, eu fico sempre é, assustado quando vejo governantes que não dão a devida atenção à contabilidade pública, que é algo fundamental, receita igual à despesa. E eu vejo agora, por exemplo, na Venezuela, uma irresponsabilidade total. E o, e o Brasil caminhava para aquele tipo de sociedade, e isso foi estancado. E com isso, o um novo governante, o presidente Temer, tinha como interesse terminar o mandato da qual ele foi eleito como vice-presidente e trazer a racionalidade econômica, ou seja, no primeiro momento combater o déficit público, tentando é, fazer com que as contas do governo ficassem sob equilíbrio, tomando medidas no sentido é, do controle da inflação. Da queda nas taxas de juros, é, retomada do nível de produção, inclusive exportações, controle das importações. E esses indicadores estão melhorando dia a dia, semana a semana, mês a mês, a sua colocação é correta. E realmente o ano de 2017 foi melhor do que 2016. E 2018 já será melhor do que 2017, na medida em que esses indicadores, é, essas medidas econômicas que poderiam ser melhores. Só não serão por conta de que eh, a necessidade de uma reforma da Previdência Social ainda não ocorreu, vai ficar para o novo governo, porque já estamos num ano eleitoral, né? e com isso não haverá quórum, não haverá perspectiva do Congresso Nacional fazer as mudanças numa, num segmento tão nevrálgico e que mexe com a vida de todos, que é a Previdência Social. Aproveitando já que o senhor tocou nesse assunto, é, tem ser interessante explicar de uma forma bem lúdica, bem simples a população é, quais são os impactos com a, já que não há perspectiva de votação ainda esse ano, até pelo ano é, um ano eleitoral, um ano atípico, é, e agora também com essa questão da intervenção federal no Rio de Janeiro que também fez com que o, o, o governo recuasse quanto a a, a, a votação da, re, da reforma da Previdência, quais serão os impactos que o senhor, que o senhor acredita é, ficará para o próximo governo? Mas isso agora, durante 2018, quais são as perspectivas, esse fechamento da, da Previdência, os números da Previdência, é, esse balanço que será feito no final do ano? O que o senhor acha? Bom, em se tratando de um ano eleitoral, evidentemente que os gastos é, com relação à justiça eleitoral serão maiores, uhum. não é? Há uma mudança no sistema de votação, inclusive, com a biometria, etc., exigindo maiores investimentos, que é uma necessidade e é um dos orgulhos do Brasil. Nós temos uma justiça eleitoral avançada, um sistema eleitoral extremamente eh, tecnológico, comparado com outros países, como, por exemplo, nos Estados Unidos, onde a votação é impresso, o voto escritural, com possibilidades de manobras e de... Alteração fraudes, né? no próprio resultado da eleição, as fraudes. E o Brasil não. O nosso voto é eletrônico, está se, se é, tornando ainda melhor com a, com a biometria. Isso vai é, tornar é, e vai chegar num outro momento até melhor, inclusive há tecnologia para isso já, né, onde o sujeito não precisa mais justificar o voto estando distante do seu com seu domicílio eleitoral. Ou seja, onde ele estiver, vai lá e vota e a transmissão do voto não é, via internet é perfeitamente possível acho que vai chegar nesse momento e com isso a justificativa deve diminuir. Mas retomando a questão, o, o equilíbrio fiscal tem sido melhor e o, e o governo também está aumentando a própria arrecadação federal e basta que ele mantenha sob controle os gastos públicos não é Aí nós conseguiremos é, levar até o final do ano de tal forma que possamos entregar, a situação do Brasil num, num quadro econômico-financeiro melhor para o novo gestor ou a nova gestora que deve vir a partir do ano que vem. Perfeito. Vereador, fica à vontade também para fazer uma pergunta relacionada à economia do país. Eu acho que a economia: o pessoal manteve o presidente Temer lá, para o mercado internacional foi muito importante, porque já caiu a Dilma tirada a Dilma. E deu uma estabilidade. Agora, mantendo agora até o final do mandato, esse 2018, acho que foi, conseguiu estabilizar o nosso país no mercado internacional. Ali. Aproveitando também é, essa colocação do vereador, é, realmente eu acredito que o governo se mantendo, trabalhando, gera uma, uma segurança maior para os investidores. É, porque realmente aquela dúvida, cai ou não cai, o que, que vai acontecer com, a, com o cenário político, isso gera insegurança e, por, por consequência, investimentos. Uh, uma questão também que preocupa muita gente é a questão dos empregos. Até o ano passado, tínhamos em números beirando 12 milhões de desempregados no país. Já houve uma reação nesse sentido, um, um aumento aí é, de empregos com carteira assinada. E há perspectivas também positivas para esse ano. O que, que o senhor acha? Porque naquele momento onde houve. É, realmente, é, fechamento de empresas, pessoas desempregadas, a, de cara, isso é refletido na economia, porque a pessoa já é está desempregada, já recua, já não compra, já não gasta, as fábricas não, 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 é, não há movimentação, um aquecimento na indústria, é, e aí para tudo, a economia para, a ponto de, a gente vê que em Tupã, inclusive, várias empresas aí fechando conversando com é, contabilistas aqui na cidade, é, empresas e mais empresas mandando pessoas embora e a gente sente. Né? Qual que é a variação nessa questão das perspectivas em crescimento de emprego, números de empregos é, no país? Bom, é, a taxa de desocupação, que é a nova terminologia usada para uhum. a situação de, de desemprego, ela parou de cair, uhum. então isso já foi um sinal positivo e dá sinais de melhoria. O nosso grande problema são dois. O primeiro ponto é o fato de que, para que o país possa ter um nível de crescimento econômico, é preciso que haja investimento. Uhum. E a taxa de investimento, que a gente chama de formação bruta do capital fixo aqui no Brasil, em relação ao PIB, ela mal chega a 19%. E, para financiar o investimento, você precisa de, de poupança. E a taxa de poupança no Brasil é 17% do PIB. E esses dois agregados econômicos possibilitam o país crescer no máximo 1 a 1% e meio apenas de crescimento econômico do Produto Interno Bruto. Qualquer aumento acima disso é preciso investimento estrangeiro. Então, para que ocorra investimento estrangeiro, nós há muitos anos nós não temos é, um Plano Nacional de Desenvolvimento. É impressionante como nós não temos definições claras, como por exemplo, energia eólica, energia solar, com relação à, in à internet das coisas, à biotecnologia. Estou citando alguns Sim. elementos e o país não tem uma proposta. E eu vejo o seguinte: que é o segundo ponto: o fato de que é, nos países desenvolvidos há um esforço grande. De reduzir, de reduzir o uso da mão de obra, seja ela qualificada ou não, por conta de que as populações desses países estão diminuindo. Então, se você pegar a França, a Alemanha, Japão, Inglaterra, Itália, todos esses países estão com a sua taxa de crescimento demográfico negativo, ou seja, a cada ano a população diminui, por essa razão mesmo que esses países buscam emigrantes de outros países para poder recompor essa mão de obra. São países com uma população muito idosa e por isso mesmo eles aceleram o uso de tecnologia, dispensando mão de obra. Isso vem ao Brasil causando um grande dano. Então, nós também, um novo governante, um novo presidente da república precisa rediscutir essa questão. Quer dizer, de que forma que nós vamos proteger a criação de empregos ou mesmo a destruição de cargos, de funções que estão ocorrendo no mundo todo e aqui no Brasil também. Por conta do uso da tecnologia de informação, do uso de robôs e que isso significa economia de mão de obra. Então, o nível de desemprego ela vai cair até um certo ponto. Mas por outro lado, esse modelo econômico com base numa tecnologia muito avançada que não provoca o aumento da, da, da criação de empregos para a mão de obra. Perfeito. No segundo bloco, professor, eu queria que nós é, discutíssemos aqui a questão dos setores da economia. É, por exemplo, aqui na nossa região, a gente sabe que a questão o setor agrícola é muito forte na nossa região mas eu também acredito que o que a locomotiva do país são os bens, né? os bens de serviço é um pequeno, apenas um pequeno percentual né? o setor agrícola mas vamos falar um pouco mais sobre as perspectivas para os setores da economia no país e além também né, uma dúvida aí o senhor como economista melhor do que ninguém poderia dar uma fazer uma previsão eu acredito eu já vi alguns economistas em programas é, em TVs e lendo alguma coisa também ah, na, na, nos portais. Acredito que vai demorar um tempo ainda, alguns anos, para que nós possamos ter aí um crescimento mais ou menos parecido em 2014, 2013. Há quem diga que daqui a três, quatro anos para equilibrar. Mas isso é com propriedade Poderá falar um pouquinho mais sobre isso no segundo bloco aqui na TV Câmara de Tupã, hoje recebendo o vereador Eduardo Mitsu, além do professor economista uh, e gestor da faculdade Facate, nosso querido professor Roberto Kawasaki. Voltamos já com o segundo bloco, o programa Ponto de Vista, aqui pela TV Câmara de Tupã, sempre a serviço da população. Voltamos já.